η βουλή των Βραζιλιάνων. Το παλάτι της δικαιοσύνης.
Não, não fica. Não. Porque ele é todo impuro por dentro, né? Porque esse quartzo aqui, ele não sofreu pressão e temperatura suficiente para ele se cristalizar, virar... Para ele ficar mais transparente. É. E aqui ainda tem muito oxigênio, tem muito mineral aqui, ainda que ainda não deixou ele totalmente transparente. Isso aqui é tudo carbono, né? É. Oi? Um negócio desse aí lá. And eat that? It's food for them? Pode bater uma vez, por favor. They eat that red part? No, they protect. Then they what is there's a protein, não? Tem uma proteína, não tem? É, uma proteína que a planta desenvolve, né? Pra formiga pegar. Pra atrair a formiga. Ah, tá. É o alimento da formiga. É tipo uma lãzinha que ela solta ali na ponta ali. Olha, Grego, que paisagem maravilhosa, né? Viu? Linda, né? O zoom tá do... Mas você quer você bem, eu tô pegando bem a paisagem. Eu tô saindo? Você tá saindo, então, mas... Tá bom. Porque aí você saiu do cantinho com tudo. Vai!
É. É, não, eu vivo aqui em São Paulo. Moro em São Paulo e trabalho. São Paulo, São Paulo. São Paulo. Aqui, né, pô? Que nem que eu fiquei, né? Ah, aqui é a carne seca, é? Carne seca. Não, caralho. É seca só no sol? Só no sol. Só no sol. E quanto tempo tu fica no sol? 2 dias. 2 dias só? É. Essa aí é a paçoca. Aí. É a famosa paçoca? Famosa. ¿Estás nervioso? Un poco, sí. ¿Can you speak Spanish at all? Learning. I've been learning for about 4 months.
O mercado. Oro preto. Thank you.
baroque style. Origine Cresciù. Thank you.
É Mariana, é? Fala Pão de Açúcar em inglês? Tiago Love? Não sei. De vez em quando eu pego os turistas e ele fica Tiago Love, Tiago Love. Tiago Love, Tiago Love. Não é certo. Pão de Açúcar. Tu passa uma gatinha aí pra tu filmar, né? Paróquia. Acabei devagar agora acabei. Pão de Açúcar, é?
Nesta quarta, véspera de feriado, o batuque vai ficar de primeiríssima qualidade na Cabana Gatonho. Roda de samba da FM O Dia Especial. A rapaziada do Sambaí divide o palco com ele, Belo. E dá a meia-noite e meia. E não para não. O funk vai correr todo o MC Frank e Josinho DJ. Abertura no outro TV. Прохора, Ніко. Obrigado, senhor.
Dois, não. Dá pra pegar o jogo? Dá, dá sim. Aí tá quente, cuidado. Lá? Ah. Minha notícia está aqui, cara. Pior postar isso. Eu coloquei a mão ali, é só uma. Falei que ia chover. Vem ela aí. Falei que ia chover.